Olá pessoal, a todos que acompanham nosso canal, aquele grande abraço, graças a Deus hoje podendo fazer mais um vídeo aqui para vocês. Hoje eu tô aqui novamente na área de cria, botando sal no coxo e falando com vocês aí. Eu queria filmar as bezerras lá hoje lá pra mostrar, mas hoje elas tão espantadas ainda daquele dia que eu fechei as na mangueira, então não tão madriou comigo ainda não, tão bravas. <laughs> Hoje eu vim falar aqui por que, que eu não planto capinha sul, BRS Capiaçu. por que, que você não planta, Maico? Muita gente aí nos comentários dos vídeos de ontem, de antes de ontem, onde a gente vem falando do preço da roupa do boi que tá inviável para confinar. E hoje eu vim explicar aqui. É, com certeza essa eu acho que é uma das melhores soluções aí que tem para curto e médio prazo e longo prazo aí para pecuária brasileira. Acredito que o capinha -sul é um ótimo capim, mas eu vou explicar para vocês por que, que eu não planto. Para isso eu vou voltar um pouquinho, esse canal tem uma finalidade pessoal. Eu mexo com pecuária é, há três anos, vai, fez agora mês de maio, dia 18, vai fazer três anos que eu comprei a primeira cabeça. E eu vou explicar para vocês o, como que é o meu processo. O meu jeito de trabalhar é em cima de arrendamento. Então se você talvez chegou aí no canal e, e eu não expliquei ainda, eu peço desculpa. Eu trabalho com arrendamento e as áreas que eu tenho não é uma área só, é uma área, é, é três alqueires no lugar, um alqueire no outro, que daí é junto. E aqui onde eu estou é 12 alqueires e lá no outro pasto é seis alqueires, certo? Então para a gente trabalhar com capiaçu, eu tenho o projeto de fazer isso, até fiz a visita para o nosso amigo Elton e gostei demais do projeto dele lá de leite. Para mim, eu vou fazer de corte, mas eu quero mexer com BRS Capiaçu com certeza. Já assisti acho que todos os vídeos disponíveis aí na internet sobre isso. Mas para isso, pessoal, depende e demanda tempo e dinheiro, porque só para fazer a capineira não, mas você tem que ter o tempo para fazer o corte diário ou se você vai fazer silagem, tudo bem, mas você tem que tratar todo dia. Outra coisa, você precisa ter o trator para fazer a silagem, para fazer na escala que eu queria e preciso, né? Então eu preciso ter o trator. É, então, pessoal, isso começa a limitar. O BRS Capiaçu é uma ótima opção? É uma ótima opção. Mas, para quem mexe com, no meu caso, com arrendamento, e esse arrendamento é separado, é 10 km um do outro aqui, e, o, e, do, e daqui para o mais próximo, que é longe, é 45 km. Então fica complicado, você precisa fazer esse corte periodicamente todo dia, de manhã e à tarde, fornecer para os animais. Então eu não tenho essa disponibilidade de tempo, porque tem bastante gado aqui, tem bastante gado ali, então a gente corre para lá e para cá, então e ainda tem que ajudar lá em casa, que tem horário que a minha esposa sai de manhã, eu fico, outra hora não precisa, ela tá lá e eu preciso e eu posso sair de manhã, então é nossos horários é eles são limitados, né? Leva um filho na escola, leva outro. Dois estudos de manhã, outro estudo à tarde. <laughs> então a gente ainda mora na cidade, eu não tive oportunidade de mudar para o campo, que é a minha vontade. Então um dos limitantes é isso: tempo. O outro é dinheiro. Precisa ter um tratorzinho bom, um trator com redução, um trator que faça uma boa, um bom corte, ensile bem, para a gente fazer o trabalho. Não é simples assim: falar, pô, a solução agora é essa. Não é assim. Eu falo aqui diretamente com pequenos produtores. Talvez esses pequenos produtores já tenham essa condição. Ou, muitas vezes, eu estou falando para quem quer iniciar na pecuária. É uma ótima opção. E eu assino embaixo. É uma ótima opção. Porém, ainda não é opção para mim. O que, que eu faço? A minha estratégia aqui é pura e simplesmente suplementação. Em colocar proteína no coxo. Proteína verdadeira ou com ureia. E colocar no coxo e manter a vacada. A vacada está aí, ó. A vacada tá gorda, graças a Deus. Eles estão aí. Elas estão todas aqui lambendo sal, proteinado. E a gente vai passando. Eu mexo com vaca. Vaca é assim, certo? Vaca, se você manter o score dela, ela vai produzir um bezerro para você todo ano. Agora, quem mexe com terminação, quem mexe com outras coisas, que precisa pôr carne mesmo na carcaça, aí já muda um pouco a figura. Então, essa, essa foi a minha explicação por que, que eu não faço... É, não tem BRS Capiaçu aqui. Por que, que eu não reforma a pastagem? Também me perguntaram. Pô, você podia pôr um curumi aí, que aguenta mais seca. Olha como tá a pastagem, ó. Eu posso pôr, pessoal, mas na área que é da gente. Porque se a gente for fazer do jeito que... Do jeito que tá aí na área dos outros, não compensa. Olha lá atrás, lá, ó, Ainda tem que roçar. Ó, tem lá em cima lá, ó, Já foi feito roçada. Aqui, ó roçado aqui ó tudo faz parte do meu contrato de arrendamento tá então tudo isso faz parte do meu contrato de arrendamento eu passo a roçada passo o veneno cuido da cerca isso tudo faz parte do combinado no final sai 35 reais por cabeça aqui nesse sítio aqui então é isso aí pessoal muito obrigado pela presença de todos não vou esticar mais o vídeo não assine embaixo do BRS Capiaçu aprovo eu vou fazer se Deus quiser um dia mas ainda não fiz mas é isso aí. Para quem tá começando, quem tem, quem tem vontade de começar na pecuária e quer começar a nível de arrendamento, eu recomendo. E se tiver mais alguma dúvida, tem uma playlist aí no nosso canal falando sobre arrendamento. Se ficar alguma dúvida, pode perguntar que eu vou responder todos os comentários aí. Um grande abraço a todos e até o próximo vídeo, se Deus quiser!